pessoal, muito bom dia. Hoje é 21 de abril de 2016, feriado nacional de Tiradentes, Martírio da Inconfidência. É isso aí, a gente está aqui dentro da floresta e hoje a gente vai fazer uma trilha um pouco diferente. Vamos fazer Castelos da Taquara. Estamos chegando aqui no início da trilha que a gente vai fazer hoje, ó. Castelos da Taquara, ela começa aqui, tá uma placa ali escrito Ponte Pêncil. O que tem de, digamos assim, de notoriedade aqui nessa trilha é essa Ponte Pêncil, né? Mas ela é bem longa, ela é bem extensa. Ali é Mirante da Cascatinha, tem um vídeo no canal ali. Tem um vídeo no canal aí se você quiser assistir, Mirante da Cascatinha. Inclusive tá eu e Oscar no vídeo, né, Oscar? Beleza, pô. Mirante da Cascatinha. Então vamos nessa aí. Iniciar a trilha. Bom dia, bom dia. São que horas, ó? Precisamente. 8h45. Vamos nessa. Olha o tempo, ela é assim, né? Meio que plana. Tem as curvinhas. Mas nos últimos 30 minutos que é aquele íngremezão, tipo o pico do papagaio. A última vez que eu vim nessa trilha aqui, cara, tava eu, Jorginho Engenheiro e o Júlio, meu primo agora, que tá no bombeiro. Isso aí deve ter uns 8 a 10 anos atrás. Tem até uma foto nossa na Ponte Pêncil aí. Trilhazinha tranquila. Que bonitinho ele. Viu? Temos aí mais ou menos uns 10 minutos de trilha. Já chegamos aqui na Ponte Pêncil, ó. Dá para ouvir o barulho do riacho. A ponte aqui é uma das atrações dessa trilha. Tá vendo que maneiro? Estilo Indiana Jones, não é isso, Brutão? Maneiro, ó. Aí. Vendo que quer fazer gracinha, né? Ó o riacho. De uma maneira, hein? Isso aí, ó. Bonitão, dá um sinal com o Harrison Ford, não dá? Do Indiana Jones, aí. Bora, pessoal, dá continuidade à caminhada aí. Viu? Se você quiser vir na trilha só para conhecer a ponte, 10 minutinhos já tá na boa. Bora continuar aí. Homem das cavernas! Ah, Ó que árvore maneira, ó. Totalmente imponente, olha o tamanho dela. Enorme, ó. É, Renan. A árvore do Avatar, ó. Ó que lindo. É uma carcaça de cobra, ó. Tá vendo? Ela troca de pele. De tempo em tempo ela troca de pele. Ela fica hibernando. E troca de pele. Descendo essa trilha aí é o açude e pra cá é a fazenda. Nós vamos seguir nosso caminho, que nosso objetivo é Castelos da Taquara. 9h29, ó. O sol tá forte lá fora, cara. Ó. Correu. Algum bicho grande aí. Que a nascente é logo ali em cima. Olha que visual maneiro. Paramos aqui para beber uma água, aproveitar para encher a garrafa aí, né, Oscar? Com certeza. Água de minerais aqui, ó. Limpeza, água alcalina, ó. Da fonte, ó. Sem cloro e sem flúor. Essa é alcalina de verdade. Natureza da continuidade. Caiu, permanece no local, nasce outra para substituir. E vamos nessa aí. Até a bromélia aqui nascendo aqui, ó. Oscar militar, hein? Quem não sabe, Oscar foi sargento do exército, sargento temporário, hein? Terceiro sargento Oscar. 24º Batalhão de Infantaria Brigada. Aí, Oscar foi infante, ó. Aquele da Brasil ali? Nós somos esses infantes, pelo pé de palante, sempre a casa juntar. Levamos a porta da natureza,
O ano de 1975. Caramba, hein? 24º Batalhão de Infantaria Blindada. Ih, rapaz, achou e perdeu a cobra aí. Ela se embrenha no meio desse mato aí, já viu. Vambora, deixa a cobra quieta. É pra rapaziada, vambora. Eu tô por baixo ali das cores aí, se mandou, se mandou. Morro da Taquara, Castelo da Taquara, tá vendo? Bem sinalizadazinha. Então vambora aí, continuar nosso caminho. Tá vendo? Até enorme aqui, não sei se dá pra ler na GoPro. Ainda bem, né, Renato? Você tem uma experiência, né? Quando sentiu a teia, tá vendo? Logo deu uma recuada. E é perigoso, porque esse aí provavelmente ele não é peçonhento, porque ele faz essa teia aí para capturar inseto, se alimenta de inseto, né? Então, geralmente, que faz teia não é peçonhento, mas poderia ser. O risco de você fazer uma telha assim de pouco tráfego, com pouca movimentação, é esse. É algum animal peçonhento, algum bicho. Aracnídeo. É perigoso. Tá subindo, tá subindo. Tá andando. Mas vamos continuar. Vou passar aqui por debaixo da teia dela, vou deixar aí, não vou mexer não. Mexe na natureza não. Bora, Oscar. Deixa ela aí seguir o rumo dela aí. Quando eu cheguei ela já tava, então deixa ela quietinha aí. Vamos lá que tá quase chegando. Aí pessoal, estamos chegando aqui na boa. Morro da Taquara. Vou mostrar o visual pra vocês daqui. Igual maneiro. Aí a plaquinha aí, ó. Tá vendo? Morro da Taquara aí. Visual do Cocanha. Altura 814, né? 814 metros. Olha o Oscar aí. Beleza, chegamos aí. Pra vocês verem aí, tá a Bora, placa cara. Ali pra não mentir, ó. Tá no dia. Visual maneiraço, ó. Sente o visual. Olha lá. Olha o relevo todo. Tá um ventinho gostoso daqui de cima, hein? Ali o Morro do Cocanha ali, ó. Tem um vídeo no canal aí, Morro do Cocanha, ó. Percurso fizemos Papagaio, Pedra do Urubu e Cocanha. Dá uma conferida no canal aí. Essa trilha aqui, cara, lá embaixo eu mostrei pra você, na bifurcação, pra esquerda, a gente faz aqui, ó. Taquara e Castelo da Taquara. E pra direita, sobe toda essa montanha aí, ó. Pra chegar lá em cima, lá no Platô do Céu e no Cocanha, ó. Beleza, pessoal? Hoje é feriadão aí, aproveitando o dia aí, né? Vamos dar um chego ali agora no Castelo da Taquara. Tá vendo aí, pessoal? A placa, ó. Castelo da Taquara, ó. Vamos subir ali pra mostrar o visual pra vocês aí. Quer dar pela foto aí, Maria? Tá com medo, cara? Tá alto, mano. Bicha. Bicha. Essa cordinha aí que de pé tá meio sinistra, mano. Dá a câmera aí, Oscar. Vem. Essa de pé é sinistra. Vem, me dá a câmera aqui, cara. É escalada mesmo. Aí, pessoal, visual maneiro daqui, ó. Vou subir mais um pouco, hein? O Oscar também vai subir. O Oscar coroa garotão nessa porra, né? Deixa a mochila. Deixa a mochila, então. Bora, Oscar. Oscar, vai subir? Daqui a pouco. Vai embora. Mete bronca aí. Então tá, o Oscar tá meio pipocando. Vou fazer um take aqui pra gente aqui. Castelo da Taquara, aí. Olha, rapaz, tá lá em cima na pedra? Visualzão top, parceiro. Mais uma trilha pro canal Retec 021, ó. É pra poucos, hein? Não é pra qualquer um, não. Tem que ter um preparo físico bom. Um pouco de coragem. Não, o negócio ali, na força rola, mas o negócio é depois de fazer a penazinha. Beleza? Pessoalzinho ali, ó, fica lá. Dá um tchau aí, Oscar. Botou o óculos do Bolsonaro aí. Na força vai. É o homem, dá. Vem, parceiro. Dá pra chegar tranquilo, pô. Bora. Visual maneiro, irmão. Não é pra descer, hein?
Pode segurar que não cai não. Pode descer depois. Depois pode segurar no mesmo forma. Vem meter no pé, levantou a mesma coisa. Maneiro visual, parceiro, aí. A gente já fez várias trilhas aí na floresta, várias, várias. Mas conforme eu falo, tem muita coisa que a gente não conhece ainda no Rio de Janeiro. Ali é o Cocanha. Tá vendo? Essa semana a gente fez a trilha aí, ó. Fizemos hoje. Ou vai voltar? Quê? Pico do Papagaio, Pedra do Urubu e Cocanha, aquele montanha lá. Aquela montanha lá em cima. Lá, né? Vamos dar um chega aqui. Cacos. Tem que ter uma certa perícia, um certo cuidado. Porque se der uma deslizada aí, parceiro, já era. Tem uma certa coragem. Tá ventando bastante. Olha que visual maneiraço. Ai. Show, ó. Sozinho aqui, ó. Castelos da Taquara. Mais uma trilha pro canal RTEC 021 aí. Nós começamos a trilha lá, se não me engano, era 9h48. Agora são 10h26 da manhã. 10h30 arredondando. Então isso aí dá mais ou menos 10 para as 9. 9, 10. O que elas têm? Mais ou menos aí umas 2 horas, arredondando. Até esse ponto aqui, ó, início da trilha. Automaticamente é mais 2 para voltar, né, Brian? É pedra bonita, agulhinha. Tá rolando uma névoa, tipo uma poluição. Aí fez a gente chega aqui, tá azulzinha, né? Mas também tá bonito hoje. Valeu esse rolê.